Eu tô embaixo no trem. Gente, tem uma quadra aqui dentro da casa da Camila. O que você está fazendo isso? Meu divino Pai Eterno. Gente, tem uma quadra aqui dentro. Já imaginou se nós tivesse um trem desse aqui, lá na roça? Meu Deus, olha, uma quadra dentro da casa. Olha lá, a escrita assim, ó, Agroboy. Pensa. Meu Deus do céu. Gente. O homem é besta com bola, né? Olha, pode ver uma bola. Que essa daqui tá... Pra que ela tá gritando? Que isso? Ai, gente, o Bandeira chama Bandeira, é o apelido dele. A Júlia chama ele de banana. E ela fica, vai, banana. Olha o pé sujo, olha o pé sujo. Pra quem você tá torcendo, amiga? Pro banana e o... Tomei um banhão agora. Não há de ver que aqui tem uma quadra de esporte. Você tá maluco? Esse agrobol? Eu não acho agrobol, não. Jogando futebol, né? Você tá doido. Tô brincando. Olha o Matuê. Estamos chegando para ver a confusão que tá rolando aqui dentro. Falei bagunça. Meu Deus do céu, olha aqui, olha aí, olha aí. Olha aí. Ai. Te falo, olha quem tá aqui. Deixa eu te falar. Polícia baixar aqui, filho, vocês três aí, é 40 anos de cadeia. Essa corrente foi comprar umas 2 fazendas, né? Essa corrente aqui é... Meu filho. Nossa senhora. Quem chegou aqui do nada? Essa corrente aqui é... Não entendi nada, o que tá acontecendo aqui? Olha quem chegou aqui do nada. Oi, eu não te dei oi aqui no... Eu te dei oi aqui, né? Tudo bom? Olá, tudo bem? Ô, querido, prazer imenso, viu? Rapaz. Olha! Uma semana inteira encontrando vocês agora, tá louco, viu? O que é isso? Bom demais, aí. Nada, a gente tava gravando vídeo aqui. Ou o Super Choque. A gente tava aqui jogando a bola. Jogando a bola, gravando e do nada. Então tá, né? Fazer o quê? E aí, Bandeira? Oi, tudo bem? Do nada os caras chegam? Pois é, ué, não entendi não. Tá chiquinho hoje, chiquinho, todo de preto. Senhora, dá pra comprar minha casa um trem desse aqui, irmão. Irmão, Isso aqui dá pra comprar 10 estudos dos bons? Você fala isso, meus credores ficam tudo desesperados agora. Na hora que eu cheguei, não cumprimentei a dona da casa, né? Oi, gente, tudo bom? Seja bem-vindo, fique à vontade, tá? Valeu demais, tá? Pra receber a gente. Que isso, Vocês gravam no 12 aqui, hein? Aqui, meu filho, ó. Nossa, desde a hora que chegou. Você não tá nem cansado? Não, amigo, tô preparada agora pra próxima. Tá brincando? Essa última é o campeão geral, deve honrarias ao... Representa, vai. Chegou humilhando mesmo, né? Entendi. Ô, Jax, que é isso aí? Antes de gravar, ele já tinha feito uma, gravou e fez outra. É a bola murcha? Yeah, I like someone, but he doesn't like me back. Really? Yeah. Where he is from? Que merda. Tá tudo errado. From Minas Gerais? Deixa eu... Peraí, my name is Julie Lachoname Ferreira. Yeah, nice to meet you. What? What do you do? Are you a TikToker? Oh, you're a renegade. Renegade. Fica renegade. And what about you? Do you have a boyfriend? Eu nem acredito. Não tô acreditando, não. Em menos de uma semana, tô vendo meu pai de novo. Não tô nem acreditando. Olha.
Hoje aqui nós gravamos um monte de vídeo pro canal da Camila Loures, pro canal do Jacó. Um monte de dois conteúdos pra vocês. E agora eu vou lá, né? Eu tava tomando banho e meu pai chegou. Tô nem acreditando que eu fui ver meu pai de novo. Oh, meu Deus do céu. Boa noite pra vocês, meus filhos. Eu tô meio sumido aqui, né? Mas eu passei o dia todo hoje gravando uns trem pro YouTube, com a Camila, gravando com o Jacó, gravando uns trem. Quando sair, vocês vão saber. Eu vou falar pra vocês vão lá assistir, que os vídeos de hoje que nós gravamos hoje ficou tudo bom, viu? O trem ficou engraçado. Então eu tô bem, meus filhos, fiquei meio sumido, mas agora à noite eu vou tentar fazer uns stories pra vocês, bom. E chegou uns companheiros meus aqui, que eu tava com ele esses dias pra trás lá no Tubarão, e ele está aqui hoje. Então, vou lá caçar eles, vou lá falar com eles. Fih, mas não tem base não, é 2 shows dos Menotti em menos de uma semana. Eu tô importante mesmo, hein? Nunca imaginei na minha vida. Tem base. Outro lugar, pra sua casa ou pra minha vida. Você escolhe. Tristeza vai se matar com uma dose de alegria. Com você completando meu dia. Vem ser a minha semana, meu fim de semana, meu feriado, meu remédio controlado, o meu disco arranhado, daquela parte que diz eu te amo, te amo, te amo. Mas, gente... Uai, você tá aprumado aí, meu filho? Que é isso, hein? Deixa... Olha... Tomou banho... Gente do céu, tem base de trem desse? Show dos Menotti, 2 vezes pra nós. 2 vezes na semana. Nossa senhora, eu acho que eu vou ficar por aqui, né? Tá em fora, né? Só vai voltar pro Goiás. É verdade, né? Porque você tá arrumado, hein, meu filho? Que é isso? Aí essa é bom, hein? Modão, rapaz do céu, você é besta. Aí canta, viu? Eu também tô aprumado. Parece que eu vou pra pecuária. Sentei aqui do lado. Mas eu tô do lado da carne. Ô, deixa eu perguntar, falando agora, você tá saindo de casa, o vizinho falou assim, você tava com aquele tal de vernier lá na fazenda, né? Falar? Mentira. Falou, Aqui em Minas Gerais eles conhecem. Falou, gente boa, falei de jeito nenhum, se puder manter a distância é bom. Olha, agora eu tô esperando você lá na roça em Goiás, hein? Tá combinado já. Então tá bom, combinado, né? Ó, a carne aqui tá boa, viu? Pode continuar no Mas 12 não aí. precisava E pegar- brincar de ser feliz. Meio desse tanto. Não, que é isso? Nossa, eu como mesmo. Você tá doido. Ó. Olha quem veio aqui, gente. Não é essa menor de Fabiano, meus vizinhos. Ai, eu amo demais. Ô, gente, eu vou contar pra vocês que eu fiquei assim, ó. Mandei mensagem assim pro César. Mentira. Aquela música do TikTok que todo mundo é viciado. Vem ser a minha semana, meu fim de semana, meu feriado. É deles. É deles, tá? Ô, gente. Não, vocês vão ter que cantar ao vivo pra nós. Completando meu dia, Vem ser a minha semana, meu fim de semana, meu feriado. meu remédio controlado, o meu disco arranhado, Naquela parte que diz eu te amo, eu te amo, eu te amo. Te amo, te amo, te amo, te amo. te amo. Meu amor! Não quero abrir meus olhos, Quero ser que viver num sonho de sermos só você e eu. Nada mais sei de nós, aos modão! abraçados do desejo. Meu pai é mó feliz, olha lá. Porque já estou cansado de ser o pra curar o seu tédio, os seus amores, seu palhaço, fazer o que sempre quis. Eu só Cansei comendo. de curar sua fossa quando você não se sente. Eu quero que risque meu nome da sua agenda. Esqueça o meu telefone, não me ligue
Velho do céu, tô ficando agoniado. Vocês três são burros demais, velho. Cara, tem 1 hora que vocês não estão dando conta de fazer uma dancinha que é 2 passos, pelo amor de Deus. Desiste. Agora vai dar certo. Ó. É porque tudo tem que dar errado pra depois dar certo. Então tá. Vamos esperar mais 2 horas só, tá? Bora. Falei que tava rolando churrasco na casa do vizinho. Olha ela! Não é mentira não, viu? É churrasco mesmo ali, ó. Ô, gente, já estamos organizando tudo. PH. Né? Churrasquinho. Churrasquinho tem que ter, né, PH? Tem que ter, vamos fazer um churrasquinho. Ai, Obrigado, gente, eu viu? amo muito, viu? Eu amo muito. A gente também te ama muito. Queima a boca aí, moçada. Vamos queimar a boca aí. Deixa eu te falar. É melhor que carne. Vai devagar que tem mais gente pra comer, viu? Sistemático, não como assim, não. Vamos cantar pra uma plateia tão seleta. Rapaz, Jacques Lanier, Camila Loures, que prazer. E você quem é mesmo? eu sou... Não, tá bom, já.